alunos da AMBRA. Então, no prosseguimento do estudo da decadência, a gente tem uma questão curiosa, que era o extinto prazo das contribuições previdenciárias. A Lei Ordinária 8.212/91 estabeleceu prazo decadencial e prestacional de 10 anos para as contribuições previdenciárias, de forma que a contagem de lançamento, no caso, a maioria deles lançamento de prorrogação, não se daria a partir de 5 anos a contar da data do lançamento do fato gerador, mais 10 anos. Então, a fazenda teria 10 anos, por exemplo, para homologar, na verdade, como a gente explicou no vídeo passado. Seriam 10 anos para a fazenda, ela teria para verificar, né, se o lançamento estava em ordem e proceder algum novo lançamento caso tivesse necessidade. Porém, o artigo 143 da Constituição exige lei complementar para esse tipo de tema, já que nós estamos falando de previsão e decadência, né? Exige que a lei que seja lei complementar a tratar desses assuntos, tanto que o CTN equivale a uma lei complementar. E no caso, então, essa lei ordinária era incondicional formalmente. Aí, vemos algumas coisas interessantes. O STF editou a súmula vinculante, dizendo o seguinte: são incondicionais os parágrafos únicos do artigo 5º do Decreto-Lei 1569/77, os artigos 4, 5 e 45, 46 da Lei 8.212/91, que tratam da prescrição e decadência de crédito tributário. Essa súmula foi de 2008. Naquele mesmo ano, foi editada uma Lei Complementar 128, que revogou os artigos 45 e 46 da dita Lei 8.212, e prevalecendo assim para as contribuições previdenciárias também o prazo prestacional e decadencial de 5 anos. Tá? Isso aqui era mais uma observação quase que histórica.